Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você estiver assistindo essa transmissão do canal Arte ao Vivo. Hoje, continuando com a narrativa que a gente começou na semana passada, antes do carnaval, e que agora a gente retoma, perdão. Aproveitando o ensejo, dá algumas informações a mais à medida que as pessoas forem aparecendo aqui, algumas informações a mais sobre o canal. Esse canal, esse essa live e o próprio canal Arte ao Vivo é um projeto de extensão do Centro de Cultura, Linguagem e Tecnologias Aplicadas da UFRB. Projeto de extensão coordenado por mim. E no ano passado, nós fizemos uma série de lives, e esse ano, que estão todas no canal Arte ao Vivo, já são mais de 150 vídeos, e eu também já estou trabalhando para que a gente consiga chegar daqui a pouco a quantidade de quase 500 inscritos no canal. Então, estamos chegando perto disso. E então peço a todos que ainda não se inscreveram que se inscrevam no canal, que assistirem aqui, que se inscrevam no canal. Acabo de fazer uma nova vinheta para o canal, como já é de tradição no canal, desde a primeira versão dele. Nós vamos para a terceira vinheta, terceiro semestre de funcionamento do canal e a terceira vinheta dele, que brevemente estará no ar junto com um vídeo que eu ainda estou terminando, apresentando as novidades do canal. Dentre essas novidades, e é por isso que eu estou falando tudo isso agora aqui, uma delas será a modificação da prática relativa a essas transmissões, porque a partir desse semestre eu não poderei fazer essas lives nesse horário, mas como eu quero manter as pessoas no horário, eu vou tirar a característica de transmissão ao vivo da live e ela vai passar a ser um vídeo, né, que vai ficar no YouTube, que eu vou linkar aqui também no Facebook. Mas ele já vai ser gravado previamente e vai ser colocado aqui. Então, algumas modificações vão acontecer, algumas das atrações do canal Arte ao Vivo não serão mais ao vivo propriamente, mas isso por uma questão de logística também. E porque também estou interessado em testar esse novo formato. Muito bem. Então, isso é só uma informação geral, também para dizer que hoje. Eu estou fazendo, passado uma semana, estou fazendo uma live, mas que a gente não vai manter esse caráter semanal dessa live, porque vão entrar outras atrações no canal que eu estou preparando, e a partir de março, então, tudo vai se modificar. Tudo isso será explicado nesse vídeo que eu estou fazendo e que eu vou colocar lá no canal, avisando das transformações ocorridas. Muito bem, então, já passando para a conversa sobre o Shakespeare e sobre o espetáculo renascentista, vou continuando aqui com o Bill Bryson, o livro que eu adoro aqui. Nossa, está dando reflexo aqui, não estou conseguindo mostrar para vocês, mas ele está aí na explicação do vídeo, ele aparece. Esse livro aqui é do O Mundo é Shakespeare, O Mundo é o Palco, que eu estou usando para comentar um pouco sobre isso que seria o ambiente renascentista. Então, já para recordar algumas coisas que foram faladas aqui antes, eu vou me remeter a uma apresentação que eu tenho aqui, né, que já foi mostrado aqui outras vezes, né? Deixa eu botar só em tela cheia. Que é isso aqui, olha. Então, a gente está fazendo esse percurso aqui.
que começou na tragédia grega, nos programas anteriores, depois nós passamos pelo espetáculo medieval, né, pela questão do sagrado profano, foi quando nós falamos do Bakhtin, etc. E estamos agora nesse terceiro estágio aqui, que é o espetáculo renascentista, o primeiro grande modelo, que eu estou chamando de primeiro grande modelo, né, da cena, da noção de cena, da visão de cena que nós temos. E esse modelo vai continuar sendo construído, mas ao mesmo tempo modificado durante o Barroco. Né? Quando eu vou falar mais extensamente sobre a questão colonial, que eu comecei a falar também já nesse tópico do Renascimento, afinal de contas, no nosso caso, no caso brasileiro, a colônia brasileira começa a existir a partir de 1500 e, portanto, a gente a gente é invadido por uma visão europeia que corresponde, em grande parte, àquilo que constitui o quadro pensamental, ideológico do Renascimento. E, portanto, a gente tem a ver, ou seja, tudo que acontece aqui tem a ver, essa é a tese principal que eu também estou colocando aqui, tem a ver com essas concepções que estão vigorando na Europa renascentista. E a gente vai, já no próximo encontro aqui dessa live, falar um pouquinho sobre o Barroco, e aí eu vou me referir principalmente à monumental obra do Walter Benjamin, Origem do Drama Barroco Alemão. Mas isso vai ser na próxima série. E depois nós vamos entrar na questão do privilégio aristocrático. Eu vou retomar aqui um filme que eu já comentei no encontro passado, que é o filme O Libertino, né, com Johnny Depp, e para poder falar um pouquinho sobre isso, mas fundamentalmente aquilo que, como eu disse, aparece lá nas cenas do Libertino, também já, de certo modo, está presente aqui na configuração renascentista. E aí, depois, a nossa sequência vai prosseguir, né, nos próximos capítulos. Eu já estou dando spoiler dos próximos capítulos, nós vamos falar do espetáculo romântico, e aí é que vai aparecer a justificativa para eu insistir tanto nesse tema espetáculo versus cena e versus teatro, porque o Christoph Schaal vai mostrar-nos como é que se consolida isso que começa aqui no espetáculo renascentista, porque antes você tem formas espetaculares ou formas teatrais que são ainda não consolidadas, mas começam a se consolidar a partir daqui, que se desenvolve no modelo moderno, que vai culminar justamente nesse espetáculo romântico, e que depois, justamente na culminância disso, começa o processo de questionamento disso, e a gente depois vai falar do espetáculo moderno, da questão do espetáculo e do antiespetáculo, e aí entra naturalmente o Guy Debord, e depois o pós-dramático e a crise do espetáculo. Então, em linhas grossas, é isso que eu estou tentando fazer aqui. Bom, dito isso, assim, já explicado para quem não tem acompanhado, vamos voltar então ao que a gente estava falando sobre Shakespeare. Eu não vou continuar falando sobre o ambiente da época do Shakespeare que o Bill Bryson apresenta aqui, porque senão seria prolongar muito essa questão, e eu quero chegar logo no capítulo, justamente no capítulo em que ele vai falar já. São dois capítulos, na verdade, em Londres, e vai falar justamente sobre o que nos estudos tradicionais de teatro se chama cena elisabetana. Eu não estou achando aqui o nome do capítulo, mas o nome do capítulo não é cena elisabetana, mas, enfim, é justamente o lugar, né, onde o Shakespeare... Deixa eu ver aqui no índice, que é mais fácil, né? O Bill Bryson faz uma descrição sobre os primeiros anos dele, do William Shakespeare, que não são em Londres, os anos perdidos, que é justamente onde a gente vai entrar agora, que são os anos de 1585 a 1592, que correspondem aos anos em que ele vai sair de Stratford e ir para Londres. E aí tem um capítulo chamado Em Londres, que é esse que eu estou me referindo, e um outro capítulo chamado As Peças, que é esse que eu estava falando. Ainda tem um outro capítulo chamado Anos de Fama, e a gente vai se basear mais ou menos nisso aqui para falar das coisas que a gente vai falar aqui hoje.
Como a gente viu já na live passada, é uma continuação isso do que eu estava falando lá, se alguém quiser ver, vai lá no canal Arte ao Vivo, já tem a primeira parte lá. Depois, quando eu colocar este vídeo lá no YouTube, vai ter no final a indicação, o cardzinho para ir para o primeiro vídeo. Como a gente já falou nessa fala passada, nesse encontro passado, viver em Londres era uma coisa barra pesada nessa época, né? Então, a gente falou das vias públicas quase favelizadas, muito, muito estreitas, da questão do mau cheiro, de tudo isso. Tem uma coisa muito interessante que ele fala aqui também, que a ponte, a vida girava em torno do rio Tâmisa, que era o principal, quer dizer, o principal da cidade estava em torno ali do rio. E ele diz aqui, o Tâmisa era a principal artéria de movimento, tanto de cargas como de pessoas, e um ditado popular dizia que a ponte de Londres havia sido feita para homens inteligentes passarem por cima e idiotas passarem por baixo. Apesar de tudo que era jogado dentro dele, o rio era notavelmente cheio de vida. Linguado, camarão, brema, carpa, truta, robalinho, enguia e mesmo ocasional peixe-espada, toninhos e outros seres exóticos figuravam na coleta dos pescadores. A ponte já era venerável quando Shakespeare a viu pela primeira vez, havia sido construída em 1209, a Ponte de Londres, não é do mesmo jeito que é a ponte que a gente conhece, né? Seria a única a atravessar o rio em Londres, ainda que por quase 2 séculos mais. Ficava um pouco a leste da atual Ponte de Londres, com mais de 270 metros de comprimento, era uma pequena cidade em si mesma, com cento e tantas lojas e inúmeros edifícios de todas as formas e tamanhos. A ponte era o lugar mais barulhento da metrópole, mas também o mais limpo, pelo menos o mais arejado, e por isso se transformou num posto avançado de comerciantes ricos, uma espécie Bond Street do século XVI. Como o espaço era tão valioso, alguns prédios tinham 6 andares e chegavam, eram prédios de 6 andares na ponte. Chegavam a se projetar até 20 metros de altura acima do rio, sustentados por fortes estacas e rangentes contrafortes. Tinha até o seu precário palácio, o Nonsuch House, construído em fins de 1570, oscilando na cabeceira sul, perdão. Essa imagem toda que ele descreve aqui me lembra muito as imagens do filme O Perfume e o livro, né? O Perfume do Patrick Susskind e o filme que foi feito do livro. Tem no filme, que eu não me lembro agora, porque eu não estava pensando em falar disso agora, mas enfim, no filme, que eu não me lembro qual é o diretor ou coisa assim, tem uma cena muito impressionante dessa ponte, né, abarrotada de prédios, né, uma imagem assim quase meio mágica, meio surrealista, de uma ponte medieval atapetada de prédios, né, e onde acontece um fervilhante comércio, né, e onde são justamente vendidos os perfumes, né. Tem uma coisa também que ele ainda fala aqui, que ao chegar em Londres, Shakespeare foi provavelmente saudado pelas cabeças de 2 parentes distantes, John Somerville e Edward Arden, executados em 1583 por uma canhestra conspiração para matar a rainha. E isso era um costume, né, de colocar, espetar, né, cabeças na entrada da cidade, né? Então, quanto àquilo que era a vida cultural, já existiam livros impressos, mas eram objetos de luxo, como de certo modo estão se transformando esses objetos aqui atrás de mim, né? Tanto é que, e é um fato sintomático que na maioria das lives apareça às vezes até uma estante falsa atrás da pessoa que está falando. Os livros, desde então, e cada vez mais, principalmente a partir do desenvolvimento da imprensa no século XIX, ganham uma credibilidade muito grande como aquilo que é uma espécie de valorizador, não é essa a palavra, de comprovante, né, da inteligência e da sabedoria da pessoa que está falando à frente dos livros, né? Então, isso é uma história muito antiga, né? Aqui também eles contam a história da Piccadilly Circus, né? Fala da tal da Piccadilly, né? Muitos usavam
Goma, novo item de elegância que acabara de chegar à Inglaterra vindo da França, amolecia com a chuva. Eles usavam umas roupas que, como eu disse já na live passada, eram muito precárias. Falei da coisa da tinta, né? As colaborações da goma para os incômodos da moda já haviam sendo traduzidas em golas de babados cada vez mais exóticas. Tem muita foto do Shakespeare que aparece isso. Conhecidas como picadillos ou peccadillos, picadillos, picardilhos, ou qualquer uma de cerca de 20 outras variantes, da qual acabaria vindo o nome Piccadilly. E elas ficavam cada dia pior e pior, como notou tristemente o contemporâneo. Além disso, o tingimento dos tecidos ainda não tinha cores firmes, eu já disse isso na ocasião passada, estava longe disso, acrescentando um outro poderoso incentivo a se conservar seco. Portanto, as pessoas geralmente não tomavam banho e não lavavam as roupas. Ou seja, a expectativa de vida das roupas era muito baixa. E essas curiosidades, além das outras das bebidas, do tabaco, que tinha sido introduzido em Londres no ano do nascimento de Shakespeare, que vira uma mania, né? Tudo isso é contado aqui. Então, eu vou pular toda essa parte e vamos chegar já direto para a parte em que ele vai falar sobre Londres e sobre a cena propriamente dita, que é a cena em que, por exemplo, Shakespeare irá imaginar situações que se passam em reinados próximos e distantes, né, como o príncipe da Dinamarca, ou alguns mais próximos, como Ricardo III, ou ainda mais distantes, como da antiga Roma, coisa assim, e vai imaginar também outras situações que se passam na Itália e em outros lugares. É uma mesma cena, é o mesmo ambiente que deve, entretanto, traduzir todos esses lugares, né? Nós já vimos aqui, tá até na foto, né, que nós mostramos aí já que está aí na própria identificação do vídeo. Eu estava procurando aqui alguma imagem, mas não é necessário porque vocês já viram aí. Né? E uma coisa que eu queria só chamar a atenção é que esta cena, né, onde acontecem todas essas coisas, deixa eu compartilhar de novo. Isso foi uma coisa que eu falei aqui no nosso encontro passado. A mesma cena aqui é a cena onde são compartilhadas todas essas situações, que é essa cena aqui do palco dito elizabetano, né? É aquela que depois vai se consolidar numa espécie de edifício. Então, vejam, esse edifício aqui, né, é o edifício propriamente elizabetano. Esse já é a consolidação do assim chamado palco italiano, porque se desenvolveu dentro da ópera italiana, principalmente. É este ambiente, e não propriamente o ambiente teatral em si, mas este ambiente, esse tipo de ambiência, esse tipo de situação que, como falei já também no encontro passado, faz com que todos os espectadores olhem numa determinada direção, é que constitui ou que sedimenta nossa visão de espetáculo. Olhando esquematicamente, né, todos eles apontam para essa ideia, que é a ideia da distinção. Eu gostaria de destacar isso, a distinção palco-plateia, né? Então, em todas as situações posteriores, inclusive em teatros contemporâneos, você vê repetidas isso. Quer dizer, há toda uma ciência para a construção do teatro, aqui um outro no Paraná, esse teatro no Paraná, muito bonitinho, parecido com o de Sabará, a gente vai falar sobre isso depois. Em todos eles tem uma ciência de construção do palco que pressupõe esse rudimento de um lado, que não é visto pelo público, que é a parte da mecânica, né, o que se chama carpintaria, e o outro que é a constituição da plateia. Então, existem aqueles comentários típicos, né, da plateia, de plateias desenhadas de forma a que todos possam assistir e ouvir o que está se passando no palco. Mas reparem que, essencialmente, não há nenhuma modificação. Eu gosto desse esquema aqui que eu estou mostrando agora, em que uma pessoa que
professora Aline Raposo, uma pessoa que está dando aula de história do teatro, mostra lá o teatro de arena, o palco elisabetano e o palco italiano. Entretanto, a minha tese que eu estou tentando desenvolver aqui é que há um gap entre isso aqui e isso aqui, ou seja, o que acontece aqui no palco elisabetano não é o mesmo que o teatro de arena, não é o mesmo que o palco italiano. Dirão as pessoas, mas é óbvio, não é tão óbvio assim, quer dizer, é como falei em lives anteriores, o que se passa antes é uma espécie de ritual religioso, o que se passa depois com Shakespeare e principalmente a partir dali, dessa constituição desse espaço, num tempo em que não vigora mais um teocentrismo, mas um antropocentrismo, é uma cena humana e, portanto, uma cena laica, né? Já não mais uma cena religiosa, então, se é que a gente vai usar esses termos, cena. Né? Muito bem. Se alguém quiser fazer algum questionamento ou alguma pergunta, aqui eu não tenho como responder por escrito no chat, porque o StreamYard não dá acesso ao chat do Facebook, mas as pessoas podem também fazer perguntas aqui e me dizerem também se está interessante, se está rolando, se estão me ouvindo bem, me vendo bem aqui, e eu posso responder as perguntas aqui na própria live. Então vamos lá, em Londres, ele começa, o Bill Bryson começa o capítulo falando que, dando um depoimento de um certo senhor chamado Johannes de Witt, que fez, segundo ele, uma coisa muito útil para os pesquisadores. Né? Ele desenhou um esboço bastante rústico e com uma percepção de perspectiva não inteiramente convincente, o que é um comentário que não precisaria ser feito, porque não havia um domínio ainda tão cerrado nos idos de 1596 dessa forma perspectivística que tinha sido inventada no Renascimento, mas que ainda estava começando a ser usada. Né? Então, ele faz um desenho de relativa qualidade, mas que permite que a gente veja o interior do Teatro Swan, que vem a ser o teatro modelo do Globe Theater, do Shakespeare. Né? Então, o esboço mostra um grande palco que se projeta para a plateia. Na verdade, não era um palco, era uma espécie de prancha, uma plataforma, né, que seria como se fosse uma espécie de varanda. Se a gente observar, vou compartilhar de novo a imagem aqui para que vocês vejam, se a gente observar aqui essa pesquisa que eu fiz sobre o palco italiano, que também tem, curiosamente, esse palco elisabetano, né, nós notamos que essa formulação do Globe, são fotos atuais da reconstrução do Globe, tá certo? Essa formulação, o Globe atual, ele reproduz mais ou menos o que teria sido o original, e ele explica aqui, no Bill Bryson explica aqui por quê, que é mais ou menos, né? Mas esse é o como isso, você pode indo a Londres em algum momento, né? É possível visitar. Eu tive uma vez só lá e não consegui visitar porque estava fechado naquela ocasião, mas é possível visitar esse teatro, e aí você observa que, na verdade, trata-se de uma espécie de casinha, vamos falar disso aqui daqui a pouco, né, que fica aqui atrás, e que da qual seria, vamos dizer assim, a fachada dessa casinha, que seria aquilo que o pessoal está chamando aqui de palco, né, ou que se entenderia como palco. Né, o esboço, então, mostra um grande palco, que seria essa prancha, essa varanda, essa fachada da casa, que se projeta para a plateia, em parte coberto com uma torre atrás, que contém um espaço conhecido como Casa de Tyring. Na verdade, tem o desenho de uma casa mesmo. O Tyring é a abreviação do inglês attiring, que é vestuário, é se adornar, se vestir, talvez até se fantasiar, to attire. Né? Um termo cujo uso registrado mais antigo se encontra no Sonho de uma Noite de Verão, justamente do Shakespeare, onde os atores trocavam de roupa e pegavam objetos de cena. Né? Então, essa parte do interior do teatro, que fica excluída da visão do espectador, né? e que, portanto, nos cria, já indo para a metáfora do espetáculo, nos cria essa sensação de que há algo que é
engendrado fora da nossa visão e o que nos aparece é um artifício. Esse esquema, né, de um lugar de preparação nem sempre foi dessa forma. Por exemplo, no teatro medieval, a preparação dos atores acontecia, às vezes, com os próprios espectadores vendo essa preparação. Acima do vestiário, que é isso, que é justamente essa área, vamos dizer, do que seria os camarins e tal, havia galerias para músicos e plateia, assim como espaços que podiam ser incorporados à apresentação. E pode-se ver que, inclusive, essa ruptura com a estrutura do palco acontecia com muita frequência. Diz ele ainda que a pequena obra de De Witt se perdeu em seguida, mas, por sorte, o amigo dele havia feito uma cópia fiel em um caderno e essa acabou chegando aos arquivos da Universidade de Utrecht, né, na Holanda, e lá ficou ignorada durante quase 300 anos. Mas em 1888, não à toa, veremos isso mais adiante, 1888 é justamente a época do auge, né, em que vai se consolidar justamente esse teatro burguês. Um alemão chamado Karl Gedert, também não à toa, né, tanto Viena como Berlim vão ser duas capitais europeias onde se desenvolve muito teatro, encontrou o caderno e seu rústico esboço e, por sorte, quase miraculosamente, reconheceu sua importância. Reconheceu porque havia lá uma espécie de pré-história daquilo que se consolidava no tempo do senhor Karl Gedert. Né? Reconheceu sua importância, pois o esboço fornece a única representação visual conhecida do interior de uma casa de espetáculos elisabetana em Londres. Sem isso, não saberíamos essencialmente nada sobre a planta de trabalho dos teatros da época. O fato de ser único explica a semelhança do desenho com o interior da réplica contemporânea do Globe. Esse desenho era tudo que se tinha para orientar o projeto e foi a partir daí que fizeram a reconstituição. Então, entendo que o Globe, que está lá hoje em dia perto da Golden Lane, lá em Londres, ele é, na verdade, uma reconstituição. Ele não é, não foi uma coisa que foi construída na época de Shakespeare. Tem gente que pensa isso, né? E que depois, e aí você vai visitar, olha o prédio que é medieval e tal. Ele foi uma reconstrução. Duas décadas depois da visita de De Witt, outro holandês, um artista chamado Claes van Visscher, produziu uma famosa gravura panorâmica de Londres, mostrando em primeiro plano os teatros do Bankside, né, onde até hoje está lá o Globe, entre eles, quase circular, com telhado de sapê, exatamente o O de madeira de Shakespeare, e eternizou-se como uma imagem básica do teatro desde então. Então, vamos entender que, a partir daí, o teatro moderno está construído. O teatro moderno, portanto, não é mais aquele teatro nômade medieval, é fixado, é profissionalizado, e na época de Shakespeare acontece, então, um boom desse teatro. Né? Ainda diz ele, porém, em 1948, um estudioso chamado E. A. Shapiro mostrou bastante conclusivamente que Visscher tinha baseado seu desenho em uma gravura anterior, de 1572, antes de qualquer dos teatros retratados por ele tivesse sido efetivamente construído. Então, toda essa história também é uma construção de uma memória, né? Uma memória construída. Né? Não se trata exatamente daquilo que aconteceu. De fato, parece que Visscher nunca estivera em Londres e, portanto, dificilmente poderia ser a mais confiável das testemunhas. Isso nos deixou apenas com uma ilustração da época, que se sabe ter sido desenhada ao vivo, que é essa que eu botei lá na imagem do vídeo, e que é uma paisagem feita por um artista boêmio de nome Venceslas. Essa não é a paisagem, não é o que eu coloquei. Em algum momento, no final da década de 1630 ou 1640, chamado de Longview, é um desenho adorável, talvez mais bonito e harmonioso de todos os panoramas de Londres, na avaliação de Peter Arkwright, uma vez que mostra uma vista de uma posição ligeiramente acima e atrás da torre da Catedral de Southwark. Né? E, portanto, aí a gente pode ver esse... E é esse é o registro visual completo do Globe, né, que era apenas uma parte muito pequena, né, dessa paisagem maior, e ele é desenhado nessa paisagem como se tivesse sido visto a uma distância de mais ou menos 270 metros. Bom, enfim, desconsiderando essas versões, vamos direto para o que ele fala aqui sobre alguns teatros anteriores. Fala do Philip Henslow, que foi o proprietário dos teatros Rose e Fortune,
que foram fontes para o Shakespeare. Henslowe era um homem de múltiplas atividades, nem todas inteiramente recomendáveis, o que, aliás, povoa todo o universo dos artistas de teatro da época. Aí tem toda uma história sobre a construção do Fortune Theatre, que depois cujo modelo vai fazer vai ser o modelo do Globe, né? E fala aqui também da réplica do Globe no Bankside, que foi então inaugurado em 1997. Então, o prédio que está lá atualmente é de 1996. Agora vem a parte 1997. Reparem bem, é uma reconstituição. Agora vem a parte que eu gostaria de destacar. Teatros como espaços dedicados ao entretenimento eram um fenômeno novo na Inglaterra na época de Shakespeare. Eu acho essa frase muito importante. Era um fenômeno novo. O teatro como espaço de entretenimento era um fenômeno novo na Inglaterra, na época de Shakespeare. Mas como? Se ele já existia desde a Antiguidade Grega. Aí é que está. Anteriormente, os atores representavam em pátios de estalagens ou em salões de grandes casas ou outros espaços normalmente usados para propósitos diversos. A primeira casa de espetáculos de verdade de Londres parece ter sido o Red Lion, teatro construído em 1567 em Whitechapel, por um empresário chamado John Braine, 1567. Então, é de se imaginar que, por exemplo, quando os jesuítas chegaram aqui no Brasil e usaram o teatro como recurso de catequese, eles estavam usando algo que ainda remontava às práticas cênicas ainda da Idade Média, e não propriamente aquilo que estava sendo feito efetivamente na Europa da época, né? Pois 67 anos depois da assim chamada descoberta do Brasil é que se abre a primeira casa de espetáculos de verdade de Londres, né? O tal do Red Lion, construído em 1567. E agora eu acho mais interessante a expressão, que eu acho que é devida em grande parte também à tradução impecável do Zé Rubens Siqueira, casa de espetáculos. Eu gostaria de ver como está no original em inglês, mas aparece aqui como casa de espetáculos. Né? E casa de espetáculos nos leva de novo à questão do espetáculo, ou seja, o primeiro lugar de entretenimento, o primeiro lugar de constituição dessa ideia de espetáculo acontece ainda no Renascimento inglês, nesse lugar. O novo teatro deles foi inaugurado em 1576, então, portanto, esse teatro, né? Assim, uma coisa importante também ainda nessa frase que eu acho é: anteriormente, os atores representavam em pátios de estalagens ou em salões de grandes casas. E eu queria fazer uma interrupção disso para lembrar a vocês que a história do Hamlet, de Shakespeare, se passa num salão de uma grande casa, em verdade, num salão de um palácio. E o que eu acho que é particularmente interessante em Hamlet, e que eu acho que faz a fortuna de Hamlet, é o fato de que, nessa peça, você tem alguns detalhes que impulsionam a noção de espetáculo. Primeiro, você tem o encontro do filho com o pai morto e o pai aparece como um fantasma. Isso rendeu inúmeras discussões de psicanálise e tudo mais, né? Quer dizer, é um tema infindável, né? Isso é a primeira coisa. Você tem um personagem que não é verossímil, é isso que eu quero dizer, não obedece às regras aristotélicas, né? Não é um personagem de carne e osso, não está no mesmo tempo e espaço do personagem. Muito embora a peça, o Hamlet de Shakespeare, se passe todo dentro de um mesmo lugar, quer dizer, nesse sentido ainda obedecendo às determinações aristotélicas, mas ainda assim há uma circulação dentro desse lugar e há, inclusive, uma peça que acontece dentro da peça. A peça que acontece dentro da peça, que é organizada pelo Hamlet com uma companhia de atores nômades, saltimbancos, que vão passando de lugar em lugar. A peça é contratada pelo príncipe para poder desmascarar o seu padrasto, né, o usurpador do poder, o falso pai, né, que casara-se com a sua mãe, portanto,
de acordo com o princípio da tragédia, também estava levando adiante os acontecimentos trágicos, né? Parte, né, daquela construção da Moira, né, da tragédia grega. Quer dizer, tem elementos da tragédia grega, reparem bem, mas ao mesmo tempo se passa dentro dele um meta-teatro, um teatro que comenta o próprio teatro, porque tem uma peça acontecendo dentro da peça. Aí, a propósito disso, eu queria mostrar para vocês, está aqui também na explicação do vídeo, tem aqui a referência desse livro, um livro que eu achei no ano passado, no começo do ano, bem antes da pandemia, numa viagem que eu fiz à Colômbia. Eu achei naquelas livrarias fabulosas da Fundo de Cultura Econômica do México, eu achei esse livro incrível, chamado Traçado, um Atlas Literário, onde os autores fazem a representação gráfica de espaços imaginários, de Kafka, de Shakespeare, de vários. E aí, é claro que de Shakespeare foi escolhido o Hamlet, né? Como eu já disse, a peça provavelmente mais famosa. Eles dizem aqui, Hamlet é uma das grandes obras da literatura e é também uma obra que se encenou até o cansaço. Né? Eu estou traduzindo o original em espanhol, por isso peço desculpas a vocês se eu titubear alguma coisa aqui. Eles dão a data de 1603, que é a data da peça, né? E chamam a atenção de que a peça se passa toda dentro do castelo de Alcinor. Então, o que eles fazem? Eles apresentam o próprio... Deixa eu botar de uma forma tal que vocês possam ver. Eles apresentam o próprio castelo de Alcinor. Eu tenho que chegar um pouquinho para trás para que se possa ver. Infelizmente, eu não coloquei... deixa eu ver se eu consigo botar de perto para vocês verem. Não. É que está dando brilho aqui. Mas eu não coloquei aqui. Deixa eu apagar e acender a luz, que normalmente dá certo isso. Porque tem o brilho da própria tela do computador. Então, aqui você tem o castelo de Alcinor e essa convenção aqui. Nossa, é difícil fazer isso. Essa convenção que está aqui representa os personagens e as linhas, e as cores correspondem às linhas dos caminhos que os personagens fazem, então, por dentro do castelo de Alcinor. E é aqui que acontece a tal da peça, né, na sala do trono. Isso eles vão dividindo em atos, então você tem o primeiro ato, o segundo ato, né, o ato 2, o ato 3, eles vão seguindo a divisão da própria peça em atos, né? Então o percurso dentro do castelo, o ato 4, né? E as respectivas cenas que acontecem, que estão identificadas aqui também, e o ato 5 está aqui. Né? Então, o que acontece aqui? Acontece aquilo que eu já estava falando anteriormente, né? Quer dizer, é a peça representada no salão, nesse caso, no salão da família nobre, onde se representam, onde se realiza essa cena. Né? Esse é o modelo, né, que ainda vigorava na época do Shakespeare, e se ele, já começando o século XVII, 1608, nessa época que ele escreve as melhores e mais importantes perdão, peças dele, se ele ainda faz referência a isso, é porque isso ainda, e obviamente estava, ainda muito presente na memória das pessoas. Ou seja, muito embora estivesse emergindo e se consolidando uma forma nova de espetáculo, essa forma nova de espetáculo estava tentando trazer para essa situação de um edifício no qual já se pagava ingresso na época, se trazer para essa situação aquele tipo de representação. Então, seguindo ainda nessa questão dos espaços de entretenimento, ele vai falar sobre a chegada do Shakespeare em Londres em fins da década de 1580, que é o que se supõe, porque há um período em que não se sabe por onde que ele andou, né? E aí ele diz aqui que os teatros se espalhavam pelos arredores e continuavam a aparecer ao longo de toda a sua carreira. Todos eram obrigados a se situar nas liberdades, ou seja, áreas quase sempre fora das muralhas de Londres,
onde as leis e regulamentos da City não eram aplicados. Então, os teatros ficavam nessa região. Era um banimento que eles compartilhavam com os bordéis, as prisões, as lojas de pólvora, os cemitérios não consagrados, os hospícios, o famoso hospício de Bedlam ficava perto do theater, e estabelecimentos mal cheirosos como fábricas de sabão, tinturarias e curtumes. E esses eram fétidos de verdade. Fabricantes de cola e de sabão processavam grandes volumes de ossos e de gordura animal e enchiam, imaginem isso, o ar com um odor nauseabundo que podia ser tudo menos eliminado enquanto os curtidores mergulhavam seus produtos em parrais de fezes de cachorro para deixá-los macios. Ninguém chegava a um teatro sem passar por uma boa dose de cheiros. Então, vejam, isso socialmente, falando em termos sociais, isso significava uma localização do teatro nas áreas periféricas da cidade. E, portanto, ia-se para o... Me parece que desde aí já tem essa associação entre entretenimento, as coisas fétidas, aquilo que já estava na Idade Média, que a gente viu lá com o Bartinho, o baixo ventral e tudo isso, mas o fétido, o desprezível e também a prostituição e as outras atrações, né? Os novos teatros não prosperavam com igualdade, diz ele ainda. 3 anos depois de aberto, o curtain estava sendo usado para concursos de esgrima, ou seja, nem sempre o teatro era usado para aquela atividade mais costumeira, que seria a atividade e que nos parece nobre quando a gente olha as imagens dos teatros agora, né? Ou vai visitar o Globo como um turista, você romantiza esse passado. Mas esse passado, na verdade, está ligado a toda uma série de atividades tidas como atividades menores, marginais, ligadas ao submundo. E essa imagem da associação entre espetáculo e submundo ajudou, durante muito tempo, a que a própria sociedade ocidental estabelecesse uma norma pela qual aquilo que pertencia ao universo artístico devesse ser compreendido sempre, não é, como algo que... como se fosse algo que tivesse uma conotação sempre negativa, né? Quer dizer, o artístico, essa coisa que hoje ainda aparece, né, de relacionar os artistas sempre com alguma coisa muito imoral, vamos dizer assim, ou toda essa lógica tradicional, né, da relação do mundo artístico com uma certa moralidade conservadora, ela tem raízes muito profundas e remonta a tempos como esse aí, né? Eu estou notando que está havendo alguns congelamentos. Sempre nesse horário, né, todo dia, tem um pouco de dificuldade com a rede, né? Ela fica um pouco complicada. Bom, uma última coisa que eu queria falar, para não deixar de falar disso aqui, vou compartilhar mais uma imagem aqui, de uma coisa que eu acho que é interessante assinalar, né? Só um pouquinho. Compartilhar novamente. Eu queria compartilhar, na verdade, isto aqui. Vamos ver se eu consigo. Então, o que eu estou mostrando para vocês aí é uma reprodução de uma das edições do Hamlet, de Shakespeare, que tem na capa a imagem do Laurence Olivier, que é provavelmente o autor da versão mais conhecida do Hamlet de Shakespeare. Tem aquelas outras versões todas posteriores, né, daquele ator, que eu esqueci o nome agora, o ator inglês, que é muito especializado em Shakespeare. Tem as versões do Orson, não sei se o Orson Welles, acho que não fez Hamlet, mas, enfim, tem as montagens shakespearianas do Orson Welles. Isso é todo um outro assunto, né, que é o Shakespeare no cinema. Mas, provavelmente, essa imagem, né, e a imagem que se relaciona com isso, as imagens que se relacionam com isso, como, por exemplo, deixa eu compartilhar outra aqui, interromper essa e vamos compartilhar outra aqui, que é essa imagem aqui.
que é de uma ilustração de uma das edições do Hamlet, né? O encontro do príncipe com o fantasma do seu pai. Essas imagens constituem, portanto, um conjunto de coisas que vai atravessando o tempo. Na imagem anterior que eu mostrei, o Laurence Olivier, aquela figura, né, do Hamlet com a caveira, né, passou a ser uma imagem até pop, né? E a gente encontra com muita frequência referências a esse tipo de coisa em todo o universo pop, né? Então, o Laurence Olivier, que provavelmente, embora fosse um ator para os nossos padrões de hoje, assim, muito empolado demais, mas ele provavelmente foi o que consolidou, né, a fama do Shakespeare e do Hamlet, da própria peça Hamlet, e ajudou com isso a consolidar, a manter ainda durante a época em que ele fez esse filme, que, se não me engano, é dos anos 50, a consolidar essa imagem de prestígio. Era aí que eu queria chegar. Ou seja, vejam que alguma coisa que era da ordem do entretenimento tido como popular, que estava na mesma área dos bordéis, dos cabarés, etc., acaba sendo se tornando algo que é representação de uma certa cultura erudita, né? Muito bem. Tirando isso aqui de lado e voltando aqui ao Bill Bryson, né? Então, para concluir, a gente vai falando mais um pouquinho sobre esse ambiente desse teatro. Então, eles tinham dificuldade para sobreviver, então é uma coisa que a gente percebe que foi sendo se consolidando aos poucos, né? E a única exceção, diz ele, que não era usada para outras finalidades, era o Globe, justamente. Todos os outros teatros dependiam de outros entretenimentos para melhorar seus lucros, principalmente as lutas de animais. O passatempo não era exclusividade da Inglaterra, mas tido como uma especialidade inglesa. A Rainha Elizabeth muitas vezes entretinha visitantes estrangeiros com lutas de ursos no Whitehall. E era uma coisa que era comum. Uma variação consistia em pôr um chimpanzé montado num cavalo e deixar que os cachorros dessem cabo de ambos. As pessoas se divertiam com isso. A visão de um macaco gritando desesperadamente agarrado a um cavalo aos saltos, enquanto cachorros pulavam para cima dele, era considerada uma forma rica de entretenimento que a vida pública podia oferecer. No meio disso é que aparece o teatro shakespeariano. Foi também uma época que deu origem aos puritanos, um pessoal tão avesso ao prazer sensual que preferira viver no distante sertão do Novo Mundo a praticar a tolerância, né? Então, os tais peregrinos do Mayflower, o tal distante sertão do Novo Mundo, naturalmente são as Américas, né? O autor aqui está se referindo, como todo bom inglês, né, de forma metafórica, à América, né, e às possessões inglesas na América. Os puritanos então foram para lá, mas conseguiram pôr a culpa nos espetáculos por um terremoto assustador que aconteceu em 1580, né, e que, segundo eles, teria sido provocado pela Sodoma e Gomorra, né, do entretenimento que se desenvolvia na Inglaterra da época. Tanto é que eles conseguiram, inclusive, interditar os teatros. Eles consideravam os teatros, com seus trocadilhos lascivos e figurinos antinaturais, um antro natural para prostitutas e personalidades escusas, um criador de moléstias infecciosas, uma distração ao culto e uma fonte de doentia excitação sexual. Se a gente olha a imagem do teatro construída ali no filme Libertino, que se vale desse sentido do teatro, a gente entende um pouco isso. Todos os papéis femininos eram, claro, desempenhados por rapazes. Detalhe: no filme Libertino, a trama principal gira em torno de uma atriz, porque a essa altura, já na época em que a história é contada, já no reinado do segundo rei James, isso já era possível. Mas, durante muito tempo, ainda permaneceu essa coisa que vinha da Idade Média, dos papéis femininos representados por homens, né? Uma convenção que iria durar até a Restauração, que é justamente essa época do filme Libertino,
Libertino nos anos de 1660. Na verdade, o filme Libertino já fala de um período posterior à Restauração. Consequentemente, os puritanos acreditavam que o teatro era um ninho de sodomia, ainda um crime capital no tempo de Shakespeare, e de ligações devassas de todos os tipos. Então, é em torno dessa imagem, né, que vai se formando o teatro. E havia também censura. As peças, embora toleradas, eram estritamente reguladas e havia uma função chamada mestre de festividade, que era quem autorizava a representação de todas as obras dramáticas ao custo de 7 xelins por licença, o que dava uma boa grana, né, para a coroa, né? Bom, eu ia falar de uma outra coisa aqui, mas não, isso é um detalhe sem importância, é uma digressão dele. As peças eram apresentadas por volta das 2 horas da tarde, outro dado interessante, né, porque nós sempre pensamos em termos de teatro como aquilo que acontece à noite. Por quê? Alguém já parou para se perguntar por que as ações artísticas da cena têm de acontecer sempre à noite e sempre de quinta a domingo, né? Quer dizer, então toda essa ideia de construção teatral baseada num entretenimento noturno, na verdade, nós vamos ver depois com Cristo Charles já no Romantismo, por que que isso se consolida dessa forma. Mas de resto, na época as peças eram apresentadas por volta das 2 horas da tarde e os folhetos de propaganda eram distribuídos pelas ruas anunciando o que era oferecido e os cidadãos ficavam sabendo de uma peça de teatro. Estava para começar quando aparecia um estandarte ondulando na parte mais alta do prédio, onde ocorria a apresentação de uma fanfarra de trombetas que podia ser ouvida por boa parte da cidade. Ingresso para os espectadores do chão, que ficavam em pé no espaço aberto em torno do palco, custava um penny, quer dizer, era uma moeda assim, tipo 1 centavo, né? O que valia dinheiro na época. Os que queriam sentar pagavam um penny a mais e os que queriam uma almofada pagavam mais um penny. Tudo isso numa época em que o salário de um dia era de 1 xilim, corresponde, portanto, a 12 pence, 12 centavos. O dinheiro era colocado numa caixa que era levada para uma sala especial por segurança, o box office, é daí que vem o escritório da caixa, né? Para aqueles que podiam pagar por um prazer extra, havia à venda maçãs e peras, podendo ambas ser usadas como mísseis em momentos de decepção, nozes, pão de gengibre e garrafas de cerveja, assim como a última moda em matéria de prazeres, o tabaco, que custava, aliás, bem mais caro do que o próprio ingresso, né? Havia pouco cenário, nenhuma cortina, mesmo no momento em que o texto dizia cortina, nenhum recurso para distinguir o dia e a noite, a neblina, o brilho do sol, o campo de batalha do quarto de amor, a não ser por meio de palavras. E nisso o Shakespeare se especializou, diz ele aqui, que bastava, ele cita uma cena, né, do Próspero, né, do Shakespeare aqui. Assim, as cenas tinham que ser situadas com os poucos traços verbais e ajuda da imaginação de uma plateia condescendente. Foi aí que o Shakespeare ganhou êxito, porque, como observam Wells e Taylor, bastava Oberon e Próspero se declararem invisíveis que assim ficavam. Ninguém estabelecia cenas com mais brilho e economia, era aqui que eu queria chegar, do que Shakespeare. Veja as falas iniciais de Hamlet. Volto novamente ao Hamlet e aquilo que eu já estava falando antes. As falas iniciais de Hamlet dizem assim: Bernardo, quem vem lá? Francisco, não, você responde alto e se descubra. Bernardo, viva o rei. Francisco, Bernardo? Bernardo, eu. Nesse pequeno diálogo, o que que o Shakespeare faz? Ele apresenta dois personagens, né, Francisco e Bernardo, pelo menos um nominalmente, não é? Cria uma situação, dá a entender de que a coisa se passa num lugar onde não se pode enxergar direito as pessoas, há um ato de desvelamento, né, de retirada da máscara, né? Ou seja, ele mesmo diz aqui, em 5 linhas sucintas, Shakespeare estabelece que à noite frio se descubra, quer dizer, tire o capuz, que os que falam são soldados em guarda e que existe uma tensão no ar. Com apenas 15 palavras, 9 delas monossílabos, ele consegue prender inteiramente a atenção da plateia. Então, aí nós estamos realmente diante do começo
de uma lógica de apresentação de cenas, de uma lógica espetacular, que vai ser usada, a cena que a gente acabou de descrever, vocês podem imaginar ela no começo de um filme, por exemplo. E há esta cena, por exemplo, lá no Lawrence, no Hamlet do Laurence Olivier, né? De forma muito lenta, mas está lá. Parece que tanto para a plateia como para os atores, um toque de antiguidade bastava. Então, o realismo vinha, sobretudo, da forma do derramamento de sangue. Havia certas coisas que cacifavam o realismo, né? Então, órgãos de carneiro ou de porco e a agilidade da mão possibilitavam arrancar corações de dentro de corpos em cenas de assassinatos, e sangue de carneiro era borrifado para dar um toque literal de colorido em espadas e feridas de carne. Isto é o que, no teatro barroco, que a gente vai falar depois, no tal do drama alemão, ou do drama barroco alemão, vai se tornar uma coisa hiperutilizada e que vai gerar, então, um tipo de teatro que ficou conhecido, inclusive, na França, pelo nome de Grand Guignol, um teatro onde vísceras eram expostas, onde espirrava sangue, um teatro de exageros, né? O século XVII vai ser aquele século em que as coisas que foram desenvolvidas de maneira sóbria no século anterior vão ganhar excessos, né? Sobre representações, naturalmente, porque já se estava chegando a um nível de excelência já nesse momento da arte, como a gente está vendo aqui. Membros artificiais eram às vezes espalhados por imaginários campos de batalha, o mais sangrento possível, como os mil estimulava as anotações da direção de cena. As peças, mesmo as solenes, terminavam tradicionalmente com uma giga, uma espécie de bônus de entretenimento. Quer dizer, não se fazia uma apresentação teatral sem que não tivesse junto também, né, alguns elementos, digamos, outros que não faziam parte da lógica teatral e que também deveriam fazer parte da apresentação, ou deveriam entreter. Ou seja, eu queria fixar essa ideia do entretenimento. Continua sendo muito importante essa ideia do entretenimento. Se não fosse isso uma live, fosse um vídeo já gravado, eu ia botar aqui embaixo e por escrito a palavra entretenimento, né? Porque ela é vital a partir de agora, para a gente começar a entender como vai se criando essa lógica do espetáculo. Tudo isso já é a lógica do espetáculo. A apresentação dos personagens, a localização deles, o uso da distância palco-plateia, né? O uso do artifício, né? Que cada vez vai ficando mais sofisticado, até que o edifício onde tudo isso acontece vai ficando cada vez mais especializado pelo uso para uma determinada finalidade, se consolida como uma atividade burguesa, né, para poucos, já no final do século XIX. E sem querer dar spoiler, mas já dando, é aí que passa da tarde para a noite, que eu estava falando ainda agora. Era uma época de rápida evolução das técnicas teatrais, já nesse momento. O maior naturalismo surgiu na época de Shakespeare, grande parte da qual ele mesmo ajudou a estabelecer. Daí que ele é quem é. Né? Shakespeare e seus contemporâneos também gostavam bastante de liberdade de assunto e lugar. Os dramaturgos italianos, seguindo a tradição clássica romana, que é a tradição herdada dos gregos, né, da regra das três unidades, né, tinham que situar suas peças numa praça de aldeia. Shakespeare podia situar sua ação onde bem entendesse, em cima, embaixo de montanhas, em fortes, castelos, campos de batalhas, ilhas solitárias, vales encantados, onde quer que uma plateia imaginativa pudesse ser convencida a ir. As peças, pelo menos tal como estão escritas, tinham durações incrivelmente variáveis, mesmo em ritmo acelerado e sem intervalos. Hamlet duraria quase 4 horas e meia. Ricardo III, Coriolano, Troilo e Cressida eram só ligeiramente mais curtas. Bartholomew Fair, de Jonson, levava nada menos que 5 horas, a menos que judiciosamente cortada, como quase com certeza era. E isso nos aproxima muito da duração presumida dos festivais onde eram apresentadas as tragédias, que poderiam durar dias inteiros ou, pelo menos, no mínimo, 6 horas. Né? Aí ele vai falar dos papéis femininos, né? E na continuidade ele diz: a idade de ouro do teatro teve apenas a duração de uma boa vida humana, mas quão maravilhosamente prolífico e bem-sucedido foi esse período.
entre a abertura do Red Lion, em 1567, e o fechamento de todos os teatros pelos puritanos, 75 anos depois, calcula-se que as casas de espetáculos de Londres atraíram 50 milhões de espectadores pagantes, algo como 10 vezes o total da população do país no tempo de Shakespeare, que, aliás, diga-se passagem, é uma população que estava morrendo muito, mas que já ao final da vida do Shakespeare começa a sobreviver mais. A gente falou disso na live passada. Para prosperar, um teatro em Londres tinha que atrair 2 mil espectadores por dia. Outra ideia que desfaz aquela ideia que a gente tem, a gente quando pensa numa sala teatral, a gente pensa em salas, raramente são salas para 1.000, 2.000, 3.000 pessoas, existem essas também, né? Mas reparem que algumas dessas salas, como Hammersmith Palais, ou como lugares como esse, hoje são pensados como estádios, mas eram casas teatrais na Londres do século XIX. Depois a gente vai ver isso com Christoph Schaar. E tinham que encher, tinham que atrair 2 mil espectadores por dia, cerca de 1% da população da cidade, durante e tantas vezes ao ano, e fazer isso repetidamente, enfrentando uma dura competição, porque eram várias casas. Para garantir a volta dos espectadores, era preciso mudar de peças com frequência. A maior parte das companhias apresentava pelo menos 5 peças diferentes por semana, às vezes 6, e usava o pouco tempo livre de que podia dispor para aprender a ensaiar outras novas. Então, o que resultava que poucas peças conseguiam chegar a 10 apresentações no ano. Então, isso também criou a demanda por novas produções. Daí, também a fertilidade da produção do Shakespeare. Quanto às peças propriamente ditas, né? As peças pertenciam à companhia, não tinha essa ideia do autor, embora o William Shakespeare ele teve a vantagem de ser também ator e proprietário de companhia. Então, tudo isso fazia com que ele fosse o gerador do negócio inteiro. Tanto para autores como para atores, o mundo teatral era um lugar loucamente agitado, e para alguém como William Shakespeare, que era dramaturgo, ator e coproprietário, e provavelmente diretor de fato também, não havia função formal de diretor naqueles dias, devia ser uma atividade quase histérica às vezes. As companhias chegavam a ter até 30 peças em seu repertório ativo, de forma que um ator principal podia ter que memorizar talvez 15 mil linhas de texto por temporada, meio quase como uma Rede Globo, né, no auge das novelas, mais ou menos a mesma coisa que memorizar todas as palavras desse livro, ele fala aqui. Né? Que mais? Shakespeare, ao que parece, foi ator durante toda a sua vida profissional, ao contrário de Ben Jonson, que deixou de atuar assim que teve condições para isso, pois está na lista de atores em documentos de 1592, 1598, 1603 e 1608. O que quer dizer em todas as fases da sua carreira. É muito provável que ele, inclusive, tenha trabalhado na própria... muito provável não, é dito aqui, o fantasma em Hamlet é o papel em que ele está ligado mais frequentemente. Era ele que fazia o papel do fantasma no Hamlet. De fato, não sabemos que papéis ele desempenhava, mas que eram papéis pouco exigentes, parece uma suposição razoável, dadas as demandas que pesavam por ele ser diretor, ator e tudo mais. Que mais? Ainda uma... Tem uma história sobre o Tamburlaine do Christopher Marlowe, mas eu nem vou entrar nesse assunto aqui. Tem um comentário aqui sobre o fato que o Shakespeare, quando entra nos registros teatrais, está suspensa a atividade teatral, então ele tem que esperar um tempo, e aí isso vai se entender, se estender por um período. Também teve um outro dado muito importante, que foi a peste, as recursivas ondas de peste. Para as trupes de teatro, os anos da peste foram um momento igualmente terminal. As infindáveis peregrinações em busca de contratos pelo interior mostraram-se difíceis demais para muitas companhias. E, uma a uma, elas foram se desmantelando. As de Hertford, Sussex, Derby, Pembroke desapareceram todas mais ou menos ao mesmo tempo. Em 1594, apenas duas trupes de monta restavam. A Admiral's Men, liderada por Edward Alleyn, e um grupo novo, a Lord Chamberlain's Men, batizado em honra do chefe da Casa Civil da Rainha, liderada por Richard Burbage.
e que contava com diversos talentos absorvidos por, das companhias recém-extintas. Esse, eu estou lendo isso aqui porque esse processo nos lembra muito da situação que a gente está vivendo agora. Então, é uma época de peste também, uma época de epidemia também, e isso liquida totalmente com a cena artística da época. Então, mais ou menos como se passa aqui, né? E é justamente a partir do desenvolvimento dessas companhias que eu citei ainda agora, que ele cita aqui, que o Shakespeare vai chegar a formar a companhia dele, né? Outro comentário ainda sobre uma questão que também é meio assustadora para a gente hoje, que é a questão da originalidade, da criatividade. Isso é uma coisa que eu vou falar um pouco mais na próxima live, quando eu estiver falando sobre o Barroco, que é um período em que a ideia de originalidade é muito estranha, né? Nós nos acostumamos, desde o Romantismo, a pensar na ideia de autoria e de originalidade como ideias que devem ser valorizadas e preservadas. Nós temos a questão dos direitos autorais e tal, e naturalmente eu não estou dizendo aqui que isso não deva ser dessa forma. Mas nem sempre a produção artística teve essa característica. Por exemplo, Shakespeare, em seus piores momentos, tomava empréstimos quase mecanicamente nas palavras de Stanley Wells, que cita uma passagem de Henrique V, em que o jovem rei, e mais importante, a plateia, recebe um restaurador, curso de História da França, que é tirado mais ou menos palavra por palavra das crônicas de Holinshed. Coriolano, no primeiro fólio, contém duas falas que não fazem sentido enquanto não se consultar as vidas dos nobres gregos e romanos de Sir Thomas North, e por aí vai. Ele vai chupinhando em vários lugares. Marlowe, por sua vez, pegou várias frases da Rainha de Fadas, de Spencer, e jogou-as quase sem nenhuma alteração em Tamburlaine, Rainha das Fadas, que, por sua vez, continha passagens inteiramente plagiadas, embora em tradução, de uma obra do poeta italiano Ludovico Ariosto. E ele segue dizendo ainda, Macbeth, por exemplo, tem também, na dramaturgia clássica, só era permitido que três atores falassem na mesma cena e nenhum personagem tinha licença de se dirigir à plateia. Isso é na prática aristotélica, prevista lá na Poética de Aristóteles. Portanto, nada de solilóquios nem de apartes, e esses são os traços sem os quais Shakespeare nunca teria se tornado Shakespeare. Então, tudo isso é introduzido também nesse novo teatro renascentista. Acima de tudo, as peças antes da época dele eram tradicionalmente dominadas pelo que se conhecia como as unidades, os três princípios da apresentação dramática derivados da Poética de Aristóteles, que exigia que elas se passassem um dia em um lugar e tivessem uma única trama. Shakespeare se contenta em observar essa restrição quando lhe convinha, como a Comédia dos Erros, mas nunca poderia ter escrito Hamlet ou Macbeth sem nem nenhuma de suas outras obras maiores se se sentisse estritamente limitado por isso. E a pausa entre atos, um outro detalhe também que a gente conhece, né, a interrupção entre um ato e outro, só começou quando as peças mudaram para espaços cobertos. Isso é uma característica, quer dizer, a linguagem do teatro vai sendo construída a partir do momento em que ele se fixa e não tem mais abertura, né? No final da carreira de Shakespeare, porque lembrando que o Globo Theatre ainda tem uma abertura no teto, né, em forma de O, né, e passou a ser necessário parar de vez em quando, porque tinha que ajeitar as luzes, porque os espaços eram fechados. Essa questão do espaço aberto também tem a ver com essa questão da iluminação, que, aliás, é um capítulo muito interessante dessa história do teatro do ponto de vista da iluminação. É muito bacana isso. E a iluminação, por sua vez, vai ser feita com velas durante muitos séculos, né? Já no século XIX vai começar a iluminação a gás, e depois nós vamos ver, quando chegarmos lá no século XIX também, que o incremento da iluminação a gás e a sucessiva iluminação elétrica transformou completamente essa cena e trouxe um novo impulso para isso tudo, né? Mesmo para os padrões muito soltos da época, Shakespeare era revigorantemente inovador. Podia, como em Júlio César, matar o personagem título antes da metade da peça, embora César volte depois brevemente como fantasma. Podia escrever uma peça como Hamlet, em que o personagem principal fala 1.495 linhas, quase o mesmo número falado por todos os personagens da Comédia dos Erros juntos, mas desaparece por períodos enervantemente longos,
o mesmo personagem Hamlet, quase meia hora e determinada altura da peça. Ele constantemente brincava com a realidade, relembrando aos espectadores que não estavam no mundo real, mas num teatro, como quando pergunta Henrique V, pode este tablado conter os vastos campos da França? Né? Ou seja, o Shakespeare também é o inventor da metalinguagem no teatro, né? Do comentário dentro da própria peça, né? Ou implora a plateia de Henrique VI, parte 3, que completem nossa atuação com a sua imaginação. As peças eram maravilhosamente variáveis. Hamlet podia levar quase 5 horas para ser apresentado, embora nenhuma plateia de sua época deva ter visto a peça completa. Outra coisa também que podia acontecer, como acontece muito frequentemente aqui no próprio canal, as pessoas iam e vinham, entravam e saíam, quer dizer, entrar e sair do teatro, ficar numa atenção uma observação não atenta à peça, era coisa comum na época. É quase como quando a gente, nos anos 60, 70, 80 ainda, tinha essa coisa de você almoçar na frente da televisão, as pessoas comentando enquanto o programa estava rolando lá. A audição atenta e focada é uma coisa muito específica que vai acontecer mais no cinema na nossa era do que propriamente... E que também migra para o teatro. Né? Ou seja, esse teatro que a gente conhece, que você tem fica quieto, não pode falar, não pode interromper, é um teatro totalmente diferente do teatro, por exemplo, que vocês podem ver lá no começo do filme Libertino, cuja referência está colocada aqui, inclusive o endereço para uma versão dublada no YouTube. Portanto, é algo completamente diferente daquilo que nós conhecemos hoje, mas é naturalmente um aperfeiçoamento disso tudo. A parte de suas peças históricas, ele citou apenas duas peças firmemente da Inglaterra, é outra coisa curiosa, né? Nem tudo se passa na Inglaterra. Bom, já estou caminhando para a conclusão, então vamos ver aqui quais as outras observações que eu gostaria de destacar ainda, né? No capítulo sobre os anos da fama do Shakespeare. Deixa eu ver aqui. Que ele destaca aqui também novamente a questão do Globo ser destinado especificamente para a produção teatral. Aí é uma parte também de muitos elogios à obra de Shakespeare. Mas, enfim, em resumo é isso. Então, eu vou fazer assim uma espécie de resumo aqui agora, nesses minutos finais, daquilo que a gente falou hoje. A gente falou do ambiente teatral, do espaço teatral, propriamente dito, onde o Shakespeare construiu as suas obras, da relação disso com o espaço, da elaboração. A gente está falando aqui de uma desconstrução do espetáculo, mas para desconstruir o espetáculo a gente precisa saber como ele foi construído. E um dos personagens fundamentais da construção dessa noção que a gente tem de espetáculo ainda hoje está justamente em William Shakespeare, quando ele constrói todas essas convenções e como ele vai trabalhando, se relacionando com esse ambiente ainda em formação, que é o edifício teatral, como que ele vai montando essa estrutura e como ele vai construindo uma espécie de narrativa que depois, seguindo a denominação que vinha lá do grego, o drômenon, né, vai dar em dramaturgia. Quer dizer, a ideia de uma dramaturgia moderna não nasce, né, portanto, lá atrás, onde poderia existir a origem remota dessa palavra, mas sim ao longo de um tempo. Esse tempo vai sofrer uma interrupção agora, que é o que a gente vai falar no próximo capítulo aqui, que é a interrupção barroca, onde acontece uma espécie de exacerbação formalista, né, que também traz contribuições importantes, né, mas é um outro encaminhamento, e depois vai se consolidar, né, dentro da visão, ou dentro do espírito clássico iluminista francês, para então, chegando ao século XIX, se comercializar efetivamente. Não é que essa comercialização já não existisse na Londres de Shakespeare, a gente viu que as pessoas pagavam ingresso, mas a consolidação desse modelo vai se dar nas capitais europeias no século XIX, já dentro de um sistema capitalista, porque não nos esqueçamos que as pessoas pagavam ingresso na época do Shakespeare, mas o dinheiro ainda não era
o principal bem, né? O principal bem eram as mercadorias trocadas, né? Inclusive as mercadorias espirituais, estéticas, etc. Então, esse bem vai se modificar ao longo do tempo. E na consolidação do capitalismo e da Revolução Industrial no século XIX é que então vai chegar o ápice desse modelo e também o começo da sua decadência, a meu ver, é o que eu estou tentando demonstrar aqui, e da própria ideia de espetáculo. Tá certo? Mas isso vai ficar para os nossos próximos capítulos, então eu convido vocês a estarem comigo na próxima live sobre esse tema, que agora, posso dizer, seguramente vai acontecer daqui a 15 dias e já não será mais live, né? Vai ser um vídeo gravado, provavelmente, porque, como eu disse no início desse vídeo, a gente não vai poder mais fazer, por questões de horário, não vai poder mais fazer isso sob formato ao vivo. Mas a gente vai continuar nessa conversa sempre às quartas-feiras ou meia da tarde, alternando com outras atrações. Eu convido a todos que passaram por aqui ou que olharam e a todos que depois estarão vendo esse vídeo no YouTube, que assistam também, procurem também o vídeo em que eu vou apresentar, eu vou botar aqui no Facebook também, o vídeo que eu vou apresentar as novas atrações do canal. Então, me despeço de todos, agradeço a atenção de todos e vamos em frente. Até o próximo programa em que a gente vai falar sobre o teatro no barroco, a partir da origem do drama barroco alemão do Walter Benjamin. Até lá, um abraço, bom dia, boa tarde ou boa noite para todos.